Fiscalizar e controlar, verbos absolutamente essenciais ao universo da administração pública. Mas quem fiscaliza? Quem controla? Que órgãos são esses e como eles funcionam à luz da realidade municipal? Tribunal de contas, auditoria, corregedoria uma série de termos importantes à nossa realidade. Entender tudo isso é absolutamente essencial. Professor Marco Antônio Teixeira, é um universo simples uh, para o cidadão ou existem algumas complexidades? E como a gente pode entender esse, esse mundo da fiscalização e do controle na realidade municipal? Bom, universo complexo até para o gestor, até para quem está na máquina pública, não é? porque nós estamos falando, Humberto, de um sistema de controle. E pegando a prefeitura como exemplo, nós podemos dividir esse sistema de controle de duas maneiras. Né? Os órgãos de controle externo, que são aqueles que não fazem parte da estrutura da prefeitura ou da gestão municipal, né? e o órgão de controle interno, que é aquele que é criado pela própria prefeitura para poder monitorar o dia a dia das suas políticas públicas. Né? Quando falamos de controle externo, nós temos aí uma quantidade razoável de órgãos que estão de olho, tá aberto. Né? sobre o prefeito de qualquer cidade, por exemplo, no caso de São Paulo, temos um tribunal de contas do município, algo raro no país, somente São Paulo e Rio de Janeiro tem um tribunal de contas próprio para a prefeitura. Temos, obviamente, que o Ministério Público, que é uma instituição cuja finalidade é proteger o patrimônio público, defender o interesse público e com poder de iniciativa para denunciar e para demandar o judiciário e demandar a investigação também. E além disso, temos a famosa Câmara Municipal, o famoso Poder Legislativo, que dentre as suas funções também tem a, a função de fiscalizar e controlar, e não apenas de legislar, né? que é a função que nós mais conhecemos. Né? Aliás, se existe algo que o Poder Legislativo deve à sociedade do ponto de vista de cumprimento de atribuição, sem dúvida alguma tem sido a função controle. A função controle só tem sido acionada no Poder Legislativo quando você tem grande comoção social. E daí brotam CPIs, não é? Comissões Parlamentares de Inquérito, cuja função é investigar e concluir. Tá? Agora, o que tem, de certa forma, se desenvolvido de maneira interessante em gestões municipais, e aí nós podemos tomar São Paulo como exemplo, são as Controladorias Gerais de Município, não é? que elas foram espelhadas a partir da experiência da CGU. Mas um órgão interno né? é um órgão interno criado por decisão do chefe do Executivo. E aí você pode me perguntar o que que diferencia a controladoria de uma auditoria, porque muitas prefeituras não têm controladoria, têm auditoria ou tem simplesmente uma corregedoria, é? os próprios nomes são autoexplicativos, é? a auditoria tá ali para no cotidiano verificar a validade de documentos, verificar se as atividades estão correndo na sua normalidade e a corregedoria é um órgão policialesco, não é? ele tá ali para a partir de alguma denúncia não é? investigar e tomar a devida providência. Uma controladoria engloba praticamente toda a atividade de controle no único órgão. Então ela tem a controladoria em si, cuja função é fazer análise de risco, harmonizar regras, ela tem a auditoria também em si, ela tem a ouvidoria tá, que cuja função é escutar o cidadão e é por onde hoje entra em praticamente todos os lugares o pedido da lei geral de acesso à informação. As auditorias têm sido canal preferencial para que qualquer cidadão ou qualquer jornalista ou qualquer advogado ou qualquer parte interessada demande ao poder público algum tipo de informação que ele não tem disponível naquele momento, tá? E tem também hoje algo que tem sido muito interessante para a administração pública, né? Que é uma política de inteligência baseada no que? Baseada nos achados, não é Que pode ser corrupção, pode ser má gestão para você a partir disso formular políticas ou para melhorar a gestão ou para prevenir a corrupção. Então a controladoria engloba essas grandes ou essas quatro macrofunções. O que, obviamente, não é obrigação de nenhum prefeito, não é obrigação de nenhum governador, não é obrigação de nenhum presidente, mas é uma decisão política. Ou seja, quem quer fazer um bom órgão de controle interno pode fazer. Obviamente que isso vai significar o quê? Vai significar você empenhar mais recursos, mas que certamente, Humberto e Fernando, vão ter bons retornos para a gestão municipal. Porque se você pega os achados de erros, não estou falando nem de corrupção, de uma gestão, e a partir deles faz uma política de modernização da própria gestão, obviamente que você vai ganhar em eficiência e vai ganhar também em arrecadação. Agora, Marco, o controle interno, embora tenha essa previsão constitucional, ele é um pouco recente no Brasil em termos de implementação. Você falava do caso de São Paulo, espelhado na CGU. Como nós podemos falar que está o estado da arte do controle interno hoje, para além das capitais, nos municípios brasileiros em geral, chegando, inclusive, nos pequenos e médios municípios? Olha, Fernando, extremamente precário, não né? Primeiro, porque nós, todos nós sabemos quais são as capacidades que os pequenos municípios têm. E boa parte de, deles sequer tem política de carreira para atrair a pessoa para ficar retida naquele lugar, porque ela vai ter algum grau de estabilidade, de previsibilidade para ali viver, não é? A maioria dos pequenos municípios, e não só pequenos municípios grandes, tem órgãos de controle interno baseado em gestão de papéis. Simplesmente para verificar se o dinheiro foi destinado para aquele lugar e por meio de nota fiscal, qualquer coisa dessa natureza, verificar se aquilo que ele foi destinado é realmente aquilo que ele foi gasto, o que não necessariamente garante absolutamente nada, não é? Todos os escândalos de corrupção que nós temos visto aí tem muito a ver com dinheiro que sai para finalidade e é gasto em outra. E aí se você pega a prestação de contas, está bonitinha, mas se você vai fazer uma auditoria em loco, é completamente diferente daquilo que o papel é, diria. Não é? Se há uma área que precisa avançar muito, por isso que ela é decisão política, não é? é a área de controle interno. Posso te dar um exemplo aqui em São Paulo, que acho que foi muito interessante. Vocês devem se lembrar que um dos primeiros problemas que a Controladoria Geral do município em São Paulo identificou foi o chamado escândalo da máfia do ISS. Perfeito. Tá? Que funcionava da seguinte maneira, a construtora... Ia lá, pedia licença para construir o imóvel, o fiscal mal intencionado tá, dimensionava o imóvel muito aquém daquilo que era o tamanho do imóvel e cobrava um ISS extremamente menor. E, obviamente, que aí negociava propina ou coisas dessa natureza. Não é? Quando esse escândalo veio à tona, percebeu-se qual eram as falhas de gestão. E tomou-se decisão de implementar novos mecanismos de gestão para constranger e, obviamente, minimizar o problema. Qual foi o efeito imediato? A arrecadação de ISS subiu 70%. Esse é um dado interessante. Você combate evasão de recurso, combate corrupção também, melhorando a gestão. Tá? E aí o controle interno tem um papel interessante a cumprir, como tem, Humberto, por exemplo, a ouvidoria. Okay. Se houvesse uma política de você pegar... Tudo que entra pela ouvidoria, avaliar isso e verificar o que, que tem de interessante para você repensar a gestão, você teria um instrumento importante para você pensar novas ferramentas, é, novas possibilidades de melhorar o atendimento para o cidadão, até de melhorar a eficiência da máquina pública. Agora, esse órgão municipal, como você bem observou, Marco, é uma decisão do prefeito, Correto. portanto, uma decisão política. Como funciona no Brasil, em termos culturais, o agente executivo eleito pela sociedade, nesse caso o prefeito, constituir um órgão que vá, de uma certa maneira, fiscalizar e controlar as suas atividades? Quer dizer. Que pode eu, trazer problema para ele mesmo. Pois é, eu não estou colocando alguém sub, é, é, abaixo de mim na, no, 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 na organização. Da máquina pública para me dar ordem ou para dizer que eu não poderia estar tá fazendo alguma coisa? Como é que se dá essa relação? É algo curioso, porque um controlador, quer seja na CGU, quer seja no Estado, quer seja no município, ele não pode estar tá na mesma posição hierárquica que os outros secretários. Ele tem que estar tá numa posição onde, inclusive, a atividade que ele desempenha é, deva satisfação muito mais ao prefeito de maneira a posteriori do que a priori. Porque muitas vezes ele pode estar se deparando com situações que atingem o próprio gabinete do prefeito. Então, é uma decisão que você tem que ter um espírito republicano muito grande. Tá? É, vamos, vamos pegar a CGU e vamos pegar a CGM. Ou seja, quantos casos que a CGU e a CGM pegaram que não atingiram o a própria máquina presidente. municipal e o próprio prefeito? Lembro aqui em São Paulo que o primeiro secretário que o Haddad perdeu foi o Antônio Donato. Por conta de um envolvimento. Por conta de um suposto envolvimento Sim. com o escândalo da máfia do ISS. E quem era o Antônio Donato? Era o seu secretário de articulação política, né? a famosa Casa Civil, uhum. e que, inclusive, bancou a criação da CGM na Câmara Municipal. E se nós formos para a CGU, durante os vários governos, muitos dos achados da CGU derrubaram ministros. Então, é, é uma decisão que tem que ter um caráter republicano e de compromisso muito forte. Agora, o órgão tem que estar fortalecido e o órgão tem que ter uma posição institucional que permita a ele desempenhar as funções dessa natureza, senão ele tende a se tornar um órgão de auxílio apenas. Por isso a crítica ao governo federal de ter colocado a Controladoria Geral da União num status de ministério ou abaixo daquilo que tinha anteriormente? Sim. Desse atual governo? Sim, e talvez ao municipal também, que rebaixou a CGM a condição de. Um órgão dentro da Secretaria de Negócios Jurídicos. O que faz com que o controlador, para tomar qualquer decisão, tenha que perguntar primeiro ao secretário. E, obviamente, o secretário tem que se reportar ao prefeito. Então, quando você reduz o grau de autonomia, você reduz também a capacidade de trabalho. Agora, tem um... é muito importante frisar, não é? a função desses órgãos é melhorar a gestão. Não tem uma função policialesca, não tem uma função de corregedor. Não é inquisição. Não é inquisitório. Agora, nós vivemos um caos tão grande do ponto de vista de problemas na administração pública que normalmente eles são percebidos como órgão de polícia. Mas a finalidade dele é colaborar com a gestão. E o controle interno tem uma capacidade enorme para isso. Por quê? Porque, como órgão de monitoramento, ele está ali no dia a dia da política pública. E se ele pega o problema no decorrer da política pública, ele tem capacidade de poder promover o ajuste desse problema o que é diferente de uma fiscalização a posteriori. Porque quando você pega o problema a política pública, ela já se encerrou, a obra já se encerrou. Você não consegue reverter. E aí o prejuízo para a administração pública é muito grande. Eu acho que essa é a grande questão, tanto o gestor quanto os controladores perceberem que esses órgãos são órgãos que estão a serviço da gestão. E não, obviamente, a serviço de perseguir servidor, perseguir gestão ou qualquer coisa dessa natureza. Né? Agora, óbvio, se do, durante a atividade de monitoramento for pego algum tipo de erro, tem que ir adiante, não tem jeito. Por isso que muitas atividades da Controladoria Geral da União são articuladas com a Polícia Federal. Por quê? Porque chega num determinado momento que você fala: olha, daqui para frente o problema é maior do que o problema de uma controladoria. E por isso que aqui no município de São Paulo, quando eclodiu, o escândalo da máfia do ISS, do ISS, quem encaminhou quando o ponto ultrapassou as limitações do trabalho da CGM foi a Polícia Civil. Por quê? Porque se você se deparou com um fato, não tem jeito. Ou você enfrenta, você vai ser acusado de prevaricação. Ô Marco, deslocando um pouco o nosso debate do controle interno para o controle externo. Como que nós poderíamos hoje falar da atuação do controle externo, os tribunais de contas do Estado e no caso municipal São Paulo e Rio de Janeiro em relação às prefeituras? Há um processo de relação da atividade de controle interno com controle externo? Como que nós poderíamos caracterizar esse trabalho? Bom, é, começando pelo fim, tá? O controle interno ele tem obrigação de prestar contas ao controle externo toda vez que algum tipo de, de problema é identificado, sob acusação, inclusive, de ter prevaricado caso não faça isso. Não é? Nós não temos um sistema de controle coordenado, mas, obviamente, que a atividade do controle interno, ela alimenta o controle externo, que é, vamos tratar o controle externo, primeiramente, como tribunal de contas, não é? e os tribunais de contas, como órgãos auxiliares do legislativo, Obviamente, que no momento de relatório, de apreciação de contas, tem que colocar isso no relatório para que o Poder Legislativo vote as contas do Executivo. E é bom nós lembrarmos que, dentro dos tribunais de contas, tem um órgão muito específico, chamado Ministério Público de Contas, que, a partir dali, analisa todo o problema que compete à decisão do Tribunal de Contas e pode fazer denúncia ao Judiciário imediatamente também. Então, não tem uma coordenação organizada, mas essa coordenação acontece com algumas sobreposições, tá? quase que naturalmente. O que é interessante, é, Fernando Coelho. Vamos pegar o exemplo de São Paulo. Tá? Esse é, é recente tá? e remete-se ao ex-prefeito Paulo Maluf. O prefeito Paulo Maluf se vangloria muito de ter tido todas as suas contas aprovadas pelo Tribunal de Contas do Município. Ele, ele coloca isso como um selo de qualidade. tá? Aí o Ministério Público, mesmo tá? diante disso, resolveu investigar as obras do túnel Ayrton Senna. Que foram aprovadas, numas das contas, pelos tribunais de contas. E ali o promotor pegou o quê? Indício de superfaturamento. E foi adiante. E aí nós sabemos até onde ele chegou, tanto que o ex-prefeito Paulo Maluf ficou um tempo preso na Polícia Federal. E o filho dele, se não me engano, até hoje não pode sair do Brasil, tá? por conta de evasão de recursos, essas coisas todas. Né? E, recentemente, um banco que, de maneira irregular, a né, margem da lei repassou esse dinheiro, teve que negociar com a Prefeitura uma multa gigantesca para a Prefeitura não processá-lo. Né? Então, essa ação do Ministério Público gerou uma condenação na Justiça para o Paulo Maluf, que o Tribunal de Contas deu um outro destino, Tá? Então, muitas vezes, dois órgãos de controle se debruçar sobre uma mesma questão é muito importante. Tá? Tem muita gente que fala, não, onde começa o papel de um, terminou o papel do outro. Isso não necessariamente garante que as coisas é, funcionem de forma adequada. Não é? Agora, pegando especificamente sobre os tribunais de contas, óbvio, ali tem um conjunto de problemas que clama por reformas. Eu elegeria três problemas, não é? Primeiro, não dá para nós termos ministros e conselheiros mais recrutados da forma que são. Hoje, 83% do Conselho de Tribunais de Contas, incluindo os ministros do TCU, vieram da noite para o dia da atividade política. O que, que significa isso? Eu posso pegar dois exemplos, né? Vamos pegar o Robson Marinho, que era conselheiro do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, hoje afastado pela justiça por denúncia de ter recebido propina da Alston, né? Ele era secretário da Casa Civil do Mário Covas. E o secretário da Casa Civil faz o quê? Faz a defesa do governo. É o articulador político do governo. No dia seguinte virou fiscal. Por quê? Porque foi nomeado pelo Mário Covas e aprovado pela Assembleia Legislativa, conselheiro do Tribunal de Contas do Estado. Esse é um exemplo. Eu posso pegar um do governo Lula. José Múcio Monteiro era o quê? Ministro das Relações Institucionais do governo Lula. Qual era o papel do ministro das relações institucionais? Fazer a articulação política do governo no Congresso. Virou ministro do Tribunal de Contas da União. Ou seja, saiu de defensor para fiscalizador do próprio governo. Não dá para nós mantermos mais esse tipo de situação. E aí nós estamos vendo aqui dois casos gravíssimos. Né? Há duas semanas atrás, a Folha de São Paulo trouxe a delação de um executivo da Andrade Gutierrez, dizendo que cinco dos sete conselheiros do Tribunal de Contas do Estado. Supostamente recebiam propina da Andrade Gutierrez para fazer vistas grossas à obra da Andrade Gutierrez, sobretudo no metrô. E nós sabemos o quanto de acidente em obras no metrô tiveram, recentemente, inclusive com morte. Não é? E o caso mais grave agora é do Rio de, Rio de Janeiro. Nós temos de sete, cinco presos, e o sexto só não está preso por quê? Porque ele foi o delator. E o caso do Rio de Janeiro é mais grave ainda porque o Estado está quebrado há algum tempo. não é? E o Tribunal de Contas tem como função. Zelar pela boa gestão fiscal do Estado e a pergunta que fica é onde estava o Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro esse tempo todo que não percebeu isso onde está agora nós sabemos né? pelo menos parte dos seus dirigentes então essa é uma primeira questão ou seja tem que rediscutir aí só por uma pec não é porque esse modelo de divisão de escolha dos conselheiros está constitucionalizado tá tem que rediscutir essa questão você tem inclusive uma... familiares né? Você escolhidos na... por governadores. Você tem na Bahia um caso de um pai que colocou o filho. Ele se aposentou e o filho assumiu a vaga no Tribunal de Contas do Estado, tá? Se você vai para o Tribunal de Contas de Alagoas, é, Humberto, acho que três ou quatro são irmão de, irmãos de ex-governadores. E temos algumas aberrações também. Por exemplo, no Piauí o ex-governador Wilson, acho que Wilson Martins, indicou a esposa dele. Ele era governador, a esposa era fiscal do governo, e a indicação foi aprovada. O Ministério Público conseguiu liminarmente suspender, mas depois, depois a Assembleia Legislativa derrubou a liminar. No Maranhão, a Rosiana Sarney, ela queria sair do governo antes do término do mandato. Só que ela estava brigada com o vice-governador. Abriu uma vaga no Tribunal de Contas do Estado. Ela indicou o vice-governador para se livrar dele se livrar na linha dele, sucessória. dele, obviamente que ele foi premiado com tudo isso, não é? Por quê? Porque o cargo de conselheiro ou de ministro tem o mesmo status que o cargo de ministro do su Supremo ou do STJ. Status salarial, e status de garantia, né? São inamovíveis, não podem ser tirados. Só se aposenta com 75 anos de idade. Aposentadoria integral. Aposentadoria integral, aquela coisa toda. Então esse é o segundo problema. Que também esse, esse problema precisa ser enfrentado e está na ordem do primeiro problema também. Um segundo problema é que os requisitos são os mais genéricos possíveis. Né? Tem dois que não explicam nada e permitem tudo. O cara tem que ter reputação ilibada. Se alguém conseguir me dizer o que é reputação ilibada, vai ter que conseguir explicar também porque quase 30% dos membros dos tribunais de contas, respondem processo na justiça e muitos estão condenados. Porque teriam que estar afastados já. Tem um caso que é uma aberração que foi no estado de Alagoas. O cara matou a esposa, crime passional, foi condenado a sete anos de prisão, cumpriu sete anos nas dependências do corpo de bombeiro, porque ele tinha curso superior, mas não foi afastado do tribunal de contas. Trabalhava de dia no tribunal de contas, julgando as contas do estado, e dos municípios, e dormia à noite nas dependências do Corpo de Bombeiro. Tá? Então, reputação ilibada. E a outra, é notórios conhecimentos de administração pública. O que também não diz muita coisa. Eu me lembro do atual ministro da Indústria e Comércio do governo Temer, né? que perguntado para ele qual era o vínculo que ele tinha com a indústria, porque ele era é, líder de uma igreja, de um segmento religioso. Ele falou: Não, já, já tive na indústria, assim, quando menino eu fui contador de uma empresa. Isso tá? assim, não explica nada. Então, o critério junto com a forma de recrutamento são dois problemas enormes. E o terceiro é que este é o único órgão de Estado que não tem nenhum tipo de controle externo sobre ele. Quem controla o controle? Quem controla o controlador? Ninguém controla o controlador. Tá? O que faz com que muitos desses casos que eu te relatei. Que repercutiu na imprensa essa semana, mas que foi objeto de uma pesquisa da Transparência Brasil há dois anos, que está na internet para quem quiser baixar, é, cujo título é Quem são os Conselheiros dos Tribunais de Contas. Tá? Não tenha nenhuma instituição que se depare sobre ele para poder agilizar algum tipo de punição. Não tem o CNJ, por exemplo. Todos nós podemos ter críticas ao CNJ, mas nenhum de nós aqui vai dizer que o judiciário é o mesmo depois do CNJ. Aliás, nós só conseguimos ouvir que desembargador foi preso, foi afastado, mesmo que com os vencimentos, né? depois que o CNJ começou a se ocupar desses cargos. Assim como nós só conseguimos ouvir que o judiciário começou a se preocupar com gestão, com metas, depois que o CNJ chegou. Talvez seja muito importante criar um Conselho Nacional do Tribunal de Contas, que, aliás, tem um projeto que está na Câmara dos Deputados em condição de pauta há pelo menos oito anos. E curioso, o autor do projeto hoje é ministro do TCU. Ah, ele vai adorar, se criou. O ex-senador né? Vital do Rego. Tá? Então, é, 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 esse é o problema do, dos Tribunais de Contas. É um órgão que poucos percebiam, mas de uma importância capital para o bom funcionamento da, da administração pública. Não é? E aí, Coelho, o, o resultado olhando para São Paulo é já foi pior, mas quando você olha para o Conselho do Tribunal de Contas do Município e ver que dos cinco conselheiros quatro são ex vereadores e um é ex secretário de prefeito você fala alguma coisa está errada aqui podemos até dizer que eles não têm feito nada de errado mas não, não faz muito sentido eu não sou daqueles que acha que tudo tem que ser ocupado por técnicos né por burocratas de carreira mas quando você tem um corpo essencialmente recrutado no mundo da disputa política o resultado pode não ser muito bom Tá? Isso para os nossos dois tribunais. O Marco, o controle tradicionalmente ele é um controle procedimental de averiguação das normas, das regras, né? Mas dentro do debate da gestão pública contemporânea há também agora a questão do controle de resultados, uhum. né? Como que isso está presente hoje nas atividades de fiscalização? A gente está avançando a na fiscalização também para uma avaliação de políticas públicas? Sim, tem avançado, Coelho, mas a passos ainda muito lentos. E porque poucos tribunais de contas implementaram auditorias operacionais, que buscam o quê? avaliar o desempenho da política pública. E poucos fizeram isso, por quê? Porque a força de trabalho dos tribunais de contas ainda está calcada no velho controle procedimental. Então, a maioria dos auditores ou são contadores ou são economistas e alguns administradores e engenheiros. Para avaliar a política pública, você precisa de um corpo mais multidisciplinar. O TCU tem conseguido fazer isso porque organiza painéis de referências, chama especialistas para discutir a montagem desse tipo de auditoria. Agora, no âmbito subnacional, poucas experiências são registradas. Pernambuco tem uma experiência interessante, Santa Catarina tem desenvolvido uma experiência interessante. Até onde eu sei, em São Paulo, isso está ainda numa fase bastante inicial. Até porque nem na administração pública como um todo, a cultura de você ter meta, monitorar para controlar resultado, ela está inteiramente disseminada. Agora, obviamente, que disseminar essa cultura nos órgãos de controle seria muito importante. Mas já está em curso e é prevista na Constituição desde a década de 90, não é? Tá, então, aí depende muito de como os tribunais de contas querem construir isso. Alguns tomaram como decisão, outros não. E, e aí, só, só, só um instante, Humberto, tem a ver também com a inexistência de um conselho. Uma das funções do conselho seria padronizar, seria harmonizar a atuação nacionalmente. Hoje, cada tribunal de contas tem seu próprio regimento. Se você fizer uma pesquisa de regimento, tem diferenças estúpidas lá. Né? Tá? E isso impede com que você tenha uma ação conjunta, do ponto de vista de pensar o mesmo problema e pensar soluções que são mais, digamos assim, racionais do ponto de vista da resolução. Então, para muitos, o que pode, para outros lugares não pode. Para muito, muitos, aquilo que de certa forma o servidor não pode adotar procedimento em outro estado, pode. Então, o conselho agiria também. Nessa direção. Muita gente pensa que o Conselho teria caráter só punitivo por quê? Por conta do momento que a gente vive, parece que todo mundo clama por punição. Mas assim como o CNJ, o Conselho também viria para poder melhorar a gestão e criar, digamos assim, ações mais compartilhadas entre esses órgãos, que são 34 no país. Né? Só para nós percebermos o quanto são diferentes, tem estados que têm dois tribunais. Pega Goiás, por exemplo, tem um tribunal de contas que é só para as contas do Estado e outro que é para as contas de todos os municípios. Você pega Minas, que é o maior estado do país. Do ponto de vista da quantidade de municípios, tem um único tribunal de contas para município e Estado. Como é que a gente pode entender o cotidiano desses tribunais no que diz respeito justamente a esse controle? Quer dizer, que tipo. Em que instante algum tipo de luz se acende dentro do Tribunal de Contas no que diz respeito ao município? Então, existem lá os técnicos, os fiscais, os agentes dos tribunais, olhando para as contas dos municípios e, de repente, acende uma luz amarela, ele elabora um relatório e manda para o, para o, para o plenário do Conselho e o plenário do Conselho vota isso? Como é que funciona esse. Modelo de operação em relação, por exemplo, a um município. Olhando para São Paulo, Humberto, o Tribunal de Contas ele é descentralizado em São Paulo. Ele está por polo regional. Né? E ali, obviamente, que se localizam os auditores, cuja função é, tá, é, é controlar as contas de cada município daquela região. Não te garanto que todos fazem auditoria em loco. Eu até duvido que façam auditoria em loco. Creio que a maior parte das auditorias são documentais mesmo. Eu creio que as auditorias em loco elas se justificam hoje mais por denúncia ou por algum tipo de situação que exija algum posicionamento do tribunal porque alguém demandou, tá? Agora nós temos duas estruturas: uma é dos técnicos, auditores, não é? Uhum. Ou que vão a campo, que analisa o documento e que produz um relatório. Perfeito. Esse relatório não é o definitivo. Ele produz um relatório para o conselho. Ele vai ter um relatório Aí né? o, o conselho Dentro do conselho tem um relator que faz um outro relatório a partir do relatório do auditor e é essa que é a palavra final. Algumas pesquisas já mostram que existem, em muitos casos, divergência entre aquilo que o auditor apontou ao ir no próprio local e aquilo que foi a decisão final do próprio conselho. Agora, suponhamos que o conselho, de alguma forma, siga a, a ideia aí do, do, do auditor e, e que exista efetivamente um problema. Qual o papel da Câmara Municipal nisso? Quer dizer, ainda tem alguma, alguma ação promovida pela Câmara Municipal nessa história? Vamos lá. Né? Tem um tratamento que é diferente. O Tribunal de Contas julga a conta de todos os tomadores de despesa e não vai para a Câmara Municipal. A do chefe do Executivo... A do, especificamente a do prefeito. A do chefe, a sua equipe, não é? Tá. Ele aprecia, ele não julga. Quem julga é a Câmara Municipal. O Tribunal de Contas, na apreciação, ele pode tá, tomar a posição pela rejeição das contas. Mas a Câmara Municipal pode derrubar a rejeição. Agora, o tomador de despesa, que não é da equipe direta do prefeito, ele pode ser condenado diretamente pelo Tribunal de Contas. Inclusive ficar inelegível, uma vez que o Tribunal pode mandar ele para o cadastro né, de gestores com. Irregularidades. Por isso, a lista, a tal ficha suja, a tal ficha suja dada pelos tribunais de contas. Que já mudou o resultado de eleição em muitos lugares, inclusive. Então, nesse sentido, tendo em vista que os tribunais de contas têm uma característica fortemente política e que, em relação aos prefeitos e à sua equipe, ao seu secretariado, cabe a decisão final à Câmara Municipal. Então nós temos duas etapas com forte conotação política em relação à fiscalização e ao controle desses agentes, que pode ter forte conotação política. Que pode ter, sem prefeito. dúvida. Sem dúvida. E olha, você conhece tanto quanto eu, boa parte das câmaras municipais estão na mão do prefe dos prefeitos. Ou seja, pode ser um problema lá no tribunal, mas lá na câmara dá para reverter. Tá? O que não significa que o prefeito errou ou que ele acertou, porque muitas vezes uma decisão do Tribunal de Contas ela pode estar amparada em situações que são extremamente técnicas mas do ponto de vista da Justiça são injustas né? uhum. tá? o que clama um pouco por essa primeira questão que eu coloquei para vocês como problema um Tribunal só com corpo político tende a julgar só politicamente sem considerar aspectos técnicos um Tribunal só com aspectos técnicos tende a não considerar realidades e particularidades que levaram àquela decisão, que por mais que ela tenha descumprido algum ritual, era uma decisão que do ponto de vista da justiça atendia mais ao interesse público naquele momento. Então esse equilíbrio ele é extremamente necessário. Eu fico com a impressão de que a ação do cidadão, controle do controle disso tudo, está muito mais na pressão sobre os vereadores do que qualquer outra coisa. Sem dúvida. E aí até eu perguntaria então, Marcos, qual é o papel do controle social hoje? em relação ao controle interno e ao controle externo? Como as pessoas podem acessar esses órgãos? Porque geralmente eles são mais herméticos, fechados, não é? Então, aí tem uma outra diferença, Coelho. As controladorias têm tido políticas de transparência, de dados abertos, inclusive, que permite a muitas pessoas monitorarem para onde estão indo os gastos públicos, né? e a partir disso acionar ouvidorias, que podem ser um instrumento de um controle social demandar o quê? Atividade do controle institucional. Só uma questão para a gente lembrar é muito rápida. Você se lembra do escândalo dos cartões corporativos, né? Uhum, Aquilo foi o quê? Bem. Foi produto da transparência. O governo resolveu dar transparência aos gastos dele, sobretudo nesse quesito. E como que veio esse escândalo? Um jornalista falou, olha, deixa eu ver se esse troço funciona. Pegou o nome de todos os ministros. Vamos ver no que que os ministros estão gastando com o cartão corporativo. Aí o controle social foi acionado. Porque é bom nós lembrarmos, né? o controle social somos todos nós que não fazemos parte do governo, inclusive a imprensa. Ou seja, é possível fazer esse controle social, mas a gente precisa, obviamente, de informações para isso e capacitação, obviamente, também. enfim Dentro do conceito de transparência, né? compreender a informação e tomar decisão a partir dela. E, obviamente, que um controle institucional responsivo. Né? Fiscalização e controle na realidade municipal. Complexo, complicado, difícil de compreender, por vezes aparentemente ainda hermeticamente fechado ou pelo menos distante da realidade das pessoas? Pode até ser, mas pelo que compreendemos aqui, estamos caminhando, nos equipando e nos habilitando a melhorar esta função absolutamente essencial à realidade dos municípios. Professor Marco Antônio Teixeira, muito obrigado por sua conversa aqui conosco. Eu que agradeço. Prazer.